E aí, galera, bom dia. Vamos começar então, né, a nossa nossa aula aí. Deixa eu ver quem está presente aí? Galera, hoje nós vamos dar sequência a potencial elétrico, né, que é o capítulo 5 e capítulo 6. Eu só consigo terminar esse capítulo 5 e capítulo 6. É, hoje, na próxima. Acho que eu tenho algo com vocês, acho que é quinta-feira. Na próxima quinta-feira, eu faço alguns exercícios, tanto do capítulo. É, do capítulo 5, quanto do capítulo 6. E aí nós vamos. Eu vou pedir alguns exercícios para vocês, esses capítulos, não são todos. Para que vocês consigam, né? Tentem fazer, uma média de uns oito exercícios, quatro de cada capítulo que eu vou pedir. E aí. No final desses exercícios, vocês farão um simulado das questões principais que eu preciso que vocês é, consigam né, adquirir informação conhecimento. Beleza? É, esses capítulos 5 e capítulo 6, como já disse para vocês, é, é muito matemático, envolve muito cálculo, e a questão do Enem ele deixa de. É, ele, ele, ele perdeu essa característica nesse, nessa matéria. Na realidade, não é nem uma matéria muito recorrente na prova do Enem. A gente foi lá pesquisar sobre a parte de eletrostática. Deixa eu pesquisar, Junior, assim quantas questões que eu tenho de, da física 2 até agora, estudado até agora, capítulo 1 um ao 6. Quantas questões do Enem que nós temos nesses de 98, não vou nem pegar nem de 2009, vou pegar de 98 para cá. Quantas questões que vocês têm? Três ou quatro, no máximo. Estourando. Três ou quatro questões no Enem da Física 2, do capítulo 1 um até o capítulo 6. O capítulo mais importante para o Enem, né, a Física mais importante para o Enem, quando eu penso em número de questões, ela começa agora, né? capítulo 7. É a mesma coisa que nós estamos estudando é, ótica lá na Física 1, um, também não é a parte mais importante pensando em Enem. A parte mais importante vai começar lá em ondulatório. Então, nesse ano, vocês vão estudar as duas partes mais importantes da prova do Enem, que é a ondulatória, que nós ainda vamos começar a estudar, e o e a partir do capítulo 7, que nós vamos começar a estudar, eu creio que a semana que vem, se Deus permitir, nas próximas semanas, né, na próxima segunda-feira, já estaremos no capítulo 7 e vamos zerar o nosso livro 2 e aí nós vamos o nosso livro 3. Aí a física 2, no livro 3, ela passa a ser de extrema importância. Extrema importância. Ela passa a ser muito, mas muito importante, porque aí nós vamos ter um maior número de questões desses assuntos. Uma média de duas a três questões de física só daqueles assuntos que nós vamos começar a semana que vem. É, então, por isso que eu não vou pedir para que vocês vão lá para a tarefa online do capítulo 5 ou do capítulo 6, a não ser que vocês queiram fazer simplesmente para medir o conhecimento de vocês. É, porque eu sei que é desnecessário é, a gente queimar neurônios desnecessariamente a gente queimar os nossos é, o nosso tempo sendo que nós poderíamos estar estudando uma outra coisa uma outra coisa mais importante para os vestibulares que eu sei que vocês vão fazer aí se algum aluno virá para professor poxa mas eu quero fazer é, Ita eu quero fazer é, IME né eu quero fazer o Unicamp aí. O ano que vem vocês terão um fascículo extra de Física, Química e Matemática para que vocês, esses alunos que queiram né, se, é, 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 se aprofundar no conhecimento dessas disciplinas, aqueles alunos que tenham um grau, né, que queiram né, prestar esses vestibulares, além desse fascículo extra, o site disponibiliza também simulados. Então, vai ter simulado da FUVEST, tem simulado da Unicamp. Para que esses alunos, que não são muitos, para que esses alunos possam se desenvolver um pouco mais nessa parte que eu disse aqui para os vestibulares tradicionais, para 99% dos vestibulares que vocês vão fazer, do Brasil, melhor dizendo, esses assuntos não são tão importantes. Tá, galera? Ah, outra coisa, não se esqueçam que é, próximo ao final da aula, então nossa aula vai se encerrar é, em torno de 8h50, se não me engano. Vocês vão ter que ir lá no chatzinho, acho que você vai tá colocando. Não agora, porque senão vai, poder, vai, vai, vai me confundir. Eu não sei se vai ser uma pergunta ou se vai ser respondendo lá a presença. Então, o que vocês vão fazer? Exemplo. Vou colocar aqui um exemplo no chat de vocês. Então, eu coloco o nome. Então, vamos colocar o um nome, que depois nós vamos pegar esse chat para fazer. Então, eu coloco o nome, por exemplo. Ó, Maria, exemplo, tá? Maria Clara. Vou usar você como exemplo, tá? Maria Clara. Ó, hífen. Então, ela tá o que, Presente. Aí, beleza. Isso vai ficar... Isso fica, o Zoom grava tantas aulas quanto o chat. Então, fica ali, ó. Maria Clara está presente na aula de hoje. Perfeito, galera? Mas não precisa fazer isso agora. Fazer próximo ao final da aula. Vamos combinar. Dez minutos antes da aula, da conclusão da aula, né? Cinco minutinhos, vocês começam a escrever lá. Não é... Não, não precisa escrever no reservado, pode escrever aí é, para todo mundo. Então, só colocar seu nome, né? quem tem homônios na sala. Então, suponhamos que tivesse duas Maria Clara na sala, nós iríamos colocar Maria Clara e o primeiro sobrenome, só para diferenciar. Acho que Murilo, é só Murilo que tem homônios aí, né? Tem dois Murilos na sala. Então, Murilo, coloca lá Murilo Fiorotti e o outro Murilo lá, coloca o sobrenome dele. Show? Galera, vamos começar então. Então vamos concluir o nosso a, a nossa matéria. Lembrando que vamos concluir hoje e na próxima aula. Então hoje eu vou pedir para que vocês façam anotações. Do, eu mandei para vocês já o slide. Quero que vocês façam uma síntese daquele que está no slide. Tentam é, é, lembrar da nossa live. Eu não sei se estão disponibilizando essa live para vocês. Acredito que sim. Tenta assistir a live passada. Tenta assistir essa. Né, de, rever essa live. Faça algumas anotações, olhe os slides, faça um resumo para vocês, principalmente da parte teórica, eu vou colocar uma ênfase lá né, para vocês. E aí, na próxima semana, ou na, na próxima aula, na né, quinta-feira, eu vou fazer alguns exercícios com vocês, vou mostrar quais que eu quero que vocês façam. E encerramos nosso capítulo 5 e 6. Então vamos lá, galera, vamos. Deixa eu fechar aqui meu. Meu WhatsApp. Deixa aqui, deixa aqui. Pronto. Então vamos lá pegar nossa aula, potencial elétrico. Então, galera, é, eu vou. Nós paramos nesse slide, né? Até que a, a Maria Clara pediu para que eu pudesse. Resolver alguma coisa, deixa eu colocar minha foto aqui, Vou colocar aqui no cantinho, aqui, só para eu poder me ver. Show. Galera, então, é, pra gente, só para a gente poder rever o que nós vimos até agora da parte matemática, né? Então vamos lá. Vocês estão conseguindo me ouvir muito bem? Está tranquilo aí para vocês? Estão conseguindo me ouvir? tá todo mundo tá tranquilo, né? Então, gente, olha, olha só, gente. O trabalho de uma força. É, na mecânica, né? então vocês daram isso inclusive ano passado, ele é definido por força vezes deslocamento, vezes o cosseno entre a força e o deslocamento, já que são grandezas vetoriais, tanto força quanto deslocamento. Só que o trabalho não é uma grandeza vetorial, ele é uma grandeza escalar. Só que trazendo essa fórmula lá da mecânica para a elétrica, nós temos que saber que essa força ela é calculada como? Nós já aprendemos isso. Lá na Lei de Coulomb, capítulo 2. Olha olha só: força igual a uma constante eletrostática do meio, que é uma constante que o exercício vai dar, vezes o produto entre as duas cargas que estão interagindo, independente se é uma força de atração ou repulsão, tá? dividido pela distância que o separa um quadrado. Já aprendemos essa fórmula no capítulo 2. Nós aprendemos também que eu posso calcular. A interação de uma carga, ao ser colocada em um local no universo, como é que ela interage com esse universo? Como é que ela interage em seu entorno? Nós chamamos isso de campo elétrico. Então, qual é a alteração criada por uma carga ao, inserida, ao ser inserida em um ponto qualquer do universo? Então, nós chamamos isso de campo elétrico, assim como o campo gravitacional. Como é que seria a interação se surgisse um novo planeta no nosso sistema solar? criaria um campo gravitacional em seu, torno, em seu entorno, assim como a Terra criou, assim como o Marte tem, assim como a Lua tem. Então, campo é uma força que age mesmo à distância. Então, nós temos forças de contato e forças de campo. Já que eu tenho uma força que age à distância, eu vou chamar a região onde essa força pode atuar de campo. Então, nesse caso, a região que a força elétrica pode atuar é chamado de campo elétrico. Ficamos no capítulo 3 e capítulo 4 estudando o campo elétrico. Aí, galera, juntando essas duas fórmulas, nós podemos concluir que força. Então, se eu substituir isso aqui, ó, K aqui sobre D ao quadrado, ó, vou substituir essa parte da fórmula aqui. O que, que vai sobrar? Então, eu posso pensar que força é igual a campo vezes essa carguinha que foi colocada para interagir a outra esse Qzinho é chamar de carga de prova aí eu vou substituir no lugar de força eu vou colocar campo vezes a carguinha de prova vai ficar assim ó então pra gente trabalho nada mais é do que campo elétrico criado por essa carga geradora vezes a carguinha de prova que foi colocada para interagir com essa carga vezes a distância entre essa carga de prova e essa carga que eu coloquei para interagir eu posso melhorar um pouquinho mais essa fórmula, né? Já fazer o seguinte: eu vou passar essa carguinha de prova para o outro lado, então vai ficar assim, ó, Trabalho dividido pela carga vai ser igual a ó, Campo vezes a distância entre a carga geradora e a carga de prova. Eu posso melhorar um pouco mais, né? Nós aprendemos que potencial elétrico se usa o potencial. É, é igual a energia potencial elétrica dividido pela carga. Então, eu posso dizer que o potencial elétrico em determinada região. Né? Então, lembrando que potencial é a capacidade que aquela carga geradora tem de movimentar uma outra carga, mas ainda não existe essa carga para movimentar, eu sei que se eu colocar pode movimentar então uma região que pode acontecer uma, uma ação da força elétrica mas ainda que não existe então eu posso dizer que potencial é igual a campo vezes distância tá? e então nós podemos dizer que se eu dividir é, o meu potencial pela distância eu vou obter nada mais e nada menos do que meu campo elétrico da mesma forma só de maneiras diferentes de escrever então, para a gente aqui, a fórmula mais importante que nós temos aqui até agora. Então, vamos pegar um ponteiro aqui. Um ponteiro. Então, até agora, essa fórmula é importantíssima para a gente. Potencial é igual a campo vezes a distância, que é essa. Esse ponto, eu vou mostrar para vocês no desenho daqui a pouco. Então, eu coloquei lá uma carga positiva. Vamos pegar aqui. Eu tenho uma carga positiva aqui. Então, em torno dessa carga vai se criar um campo elétrico. Aí eu quero falar o seguinte: olha, nesse ponto aqui, se eu colocar uma carga, uma outra carga aqui, ela vai estar sobre a ação de que energia? Que energia que ela pode adquirir? Então, esse ponto é um ponto de potencial. Se eu colocar uma carga aqui, ela pode se aproximar ou ela pode se afastar. Continuando, é, galera, como eu disse para vocês, aquela fórmula é a mais importante. Então, nós vamos usar potencial igual a E vezes D, lembrando que é campo elétrico e D é distância. É, eu posso dividir também esse cara aqui, ó. ó esse cara também é igual a minha energia potencial dividido pela minha carga de prova. São só fórmulas. Juntando as duas coisas, nós chegamos à seguinte conclusão: que o potencial elétrico, então você pode usar tanto U quanto V, tá, gente? Tanto faz. Se o nível de vocês estiver usando V, né, alguns exercícios, algumas resoluções, alguma videoaula, outra videoaula se for existir, eu posso usar tanto potencial U quanto V. Eu prefiro usar V. Né, mas a galera usa U também, é a mesma coisa. Então, como é que eu calculo o potencial elétrico? Potencial elétrico é constante, eletrostática, dividido pela carga que está gerando esse campo elétrico, essa carga geradora, dividido pela distância. Então, olha só, olha como é que parece, ó. A fórmula do campo elétrico, Ezinho de campo, é igual a constante vezes a carga dividido pela distância ao quadrado. É assim que eu calculo o campo elétrico. Olha como é que eu calculo o potencial elétrico. Vendo que as fórmulas são bem parecidas? A única diferença é que lá no campo elétrico a minha distância é ao quadrado. Agora, aqui, ó, a minha distância não está ao quadrado. É a mesma coisa aqui em cima. A única diferença é que aqui, ó, a distância ó, não está elevada ao quadrado. Então, ó, memorizem essa fórmula e essa fórmula até agora. Continuando. Como eu disse para vocês. O potencial elétrico pode ser usado tanto U quanto A, contra o V, desculpa, né, U ou V. Quando eu quero calcular o potencial em um ponto, eu gosto de usar V, tá, gente? Quando eu vou usar potencial em um ponto A, então é só pegar a constante eletrostática desse meio, normalmente vai ser 9 vezes 10 nona, que é a constante eletrostática do vácuo, que nós vamos usar, vezes a carga que está gerando esse potencial, Dividido pela distância da carga até esse ponto A que eu estou desenhando. Vou colocar um exemplo para vocês. Vamos pensar que eu tenho uma carga positiva aqui. E aí, olha só, galera, que interessante. Então, se eu colocar aqui, seja o ponto A, aqui, seja o ponto B e aqui o ponto C. Vocês concordam que, independentemente, se eu pegar, se eu falar que eu quero medir o potencial nesse ponto aqui, ó ou colocar aqui ó sobre essa, sobre essa linha aqui ó sobre essa primeira eu tenho três circunferências aqui com o mesmo centro chamadas concêntricas então como se fosse a circunferência a que é em torno da carga aqui a circunferência b que é em torno da carga aqui e a circunferência c aí olha só gente é um raio então independente em qualquer ponto aqui ó em qualquer ponto aqui dessa primeira... Circunferência que eu fiz, vão ter o mesmo potencial. Então, essas regiões que têm o mesmo potencial, eu chamo essas regiões de regiões equipotenciais. Lembra que eu comecei é, esse slide colocando alguns passarinhos sobre os fios elétricos? E aí eu perguntava por que que aqueles passarinhos não eram eletricutados? Porque ele estava numa região de mesmo potencial. Então, quer dizer que se eu colocar uma carguinha positiva aqui, por exemplo, ó. Nesse ponto aqui, ficou feio mais tarde, tá, entende? Nesse ponto aqui, ela, ela não vai se movimentar para cá. Ela não vai vir para cá. Ela só pode ir para o outro potencial, ou maior ou menor. Então, ela não pode sair dessa região, desse potencial A para esse mesmo potencial. Não tem movimento de cargas elétricas para regiões de mesmo potencial. Elas só se movimentam para regiões de potenciais diferentes. Tá? Então fica memorizando isso aí pra gente. Deixa eu pegar uma borracha aqui. Só para apagar para a gente. Então, olha só, gente. Como o potencial é uma grandeza escalar, o sinal da carga vai ter que ser colocado aqui. Então, quando essa carga minha é positiva, você concorda que quanto maior for a distância, menor será o meu valor do meu potencial? Vou colocar um, uma situação para a gente entender aqui. Ó, suponhamos que eu tivesse que calcular o potencial de um ponto A, então vamos supor que esse ponto A tenha um metro de distância, então vou colocar assim, ó, nove vezes 10 a nona, ó, que é a constante, vamos dizer que essa carga fosse um colômbio vezes um, tá? Dividido por um. Então estou falando que o ponto A então, daqui ó, até aqui tem 1 um metro. Então, coloquei 1 um metro. Então, 9 vezes 10 a nona vezes 1, 9 vezes 10 a nona, dividido por 1. Então, quer dizer que o potencial no ponto A vai ser 9 vezes 10 elevado a nona, volts, tá, gente? Unidade de medida de potencial é volt. Vamos dizer que no ponto B agora eu tenho 2 metros de distância. O ponto B está mais afastado, tá vendo? Mais afastado que o ponto A. Então, meu potencial B, vamos calcular ele. Vamos calcular. O meu potencial B, a constante ao é o meio mesmo, 9 vezes 10 nona Estou tentando dar um exemplo para vocês poderem entender o que, meu próximo raciocínio aqui. A carga continua a mesma, que é a carga geradora, 1 um cúmulo e eu vou dividir agora por 2, já que eu falei que a distância dessa carga geradora até esse ponto B aqui, ó. O raio B aqui nessa região de mesmo potencial, vai ser 2. 9 vezes 10 a nona vezes 1, um, 9 vezes 10 a nona. Dividido por 2 vai dar quanto, gente? 4,5. Vezes 10 a nona. Galera, agora eu quero perguntar para vocês uma coisa. O que, que aconteceu com o meu potencial? Ele aumentou ou ele diminuiu com a distância? Ele não está diminuindo com a distância? Concorda que 9 vezes 10 a nona é maior do que 4,5? Se eu fosse calcular o potencial C, eu ia encontrar um potencial ainda menor. Então, para, olha só, para cargas positivas, ó, para cargas positivas. Quanto mais distante esse ponto, menor será o meu potencial. Então, para a carga para quesão, quesão que é carga geradora positiva, quanto mais distante, menor será esse potencial elétrico. Então, eu posso ter essa relação aqui, ó, que o meu potencial de A é maior do que o potencial de B, nós provamos aqui, e o potencial de B será maior do que o de C, eu nem preciso fazer. Sim. Agora, olha só. Esses pontos aqui não são gráficos, não, são as linhas de força. Nós já sabemos, já aprendemos. Capítulo 3, ó, capítulo 3, que para cargas positivas, linhas de força do meu campo elétrico são. sai dela. Ó. sai dela. Professor, e essas linhas aqui concêntricas se chamou de VA, VB, VB, VC. Essas linhas são superfícies equipotenciais. São superfícies de mesmo potencial. Tá? Galera, agora, olha só. Agora, olha só. Deixa eu pegar uma borracha aqui. Vou apagar isso aqui. Gente, primeiro, antes de eu apagar, vocês entenderam que o poten por que, que o potencial de A é maior do que o de B e é maior do que o C? Tá claro até aí? Responde para mim. Liga o áudio aí e fala para mim se tá claro, se não tá. Ei? Alô? Sim. Tá claro, né? Isso é o que você estava me falando naquela última e... aula, não é, Gerson? É, tô chegando lá. Estou chegando lá. Sim? Galera, então olha só. Agora, essa carguinha positiva que eu coloquei aqui. Ela vai se movimentar para onde? Ela vai se, montar, vai se movimentar para perto dessa carga geradora ou para longe dela? Vamos ver? Olha só para onde que ela está indo. Está vendo que ela está indo para longe? Então, olha a primeira conclusão que eu vou ter aqui. Primeira conclusão: que cargas positivas estão se movimentando sempre no sentido das linhas. Está claro isso para vocês? ó? Então a minha carga positiva, vou pegar isso aqui, e botar aqui. Então, ó, minha carga positiva, vou voltar aqui, ó. Deixa eu voltar. Opa. Voltar. Coloquei a carguinha positiva aqui, ó. Tá vendo que ela tá se movimentando sempre para longe, sempre no sentido da linha de força. Olha minha linha de força, ó. Ela tá diagonal aqui, ó. E essa carguinha, ela tá indo. Se eu, se eu tivesse colocado ela aqui, ela iria para cá. Se eu colocasse ela aqui, ela iria para cá, sempre no mesmo sentido das linhas. Então, a primeira conclusão que nós temos que ter é essa. Ó. Cargas positivas, quem são essas cargas? Cargas de prova, tá? Então, cargas positivas se movimentam sempre no sentido das linhas de força de um campo elétrico. Ou seja, de um ponto de maior para um ponto de menor potencial elétrico. Então nós temos que memorizar essa teoria aí. Então, se eu colocar uma carga positiva em um campo elétrico, ela vai se movimentar como? Sempre no sentido das linhas, sempre de uma região de maior para menor potencial. Então, se eu fizesse assim, ó, deixa eu pegar aqui meu ponteiro. Gente, vamos supor que ó, não vai ficar retinho, não, tá? Nem. mas eu não sei mas essa Como? teoria tipo independe da, do queão tá? independe eu vou mostrar para você agora com quesão negativo tem no slide também tá tem aqui também se eu colocar uma carga positiva aqui para onde que ela vai se movimentar então a ah, pessoa precisa saber quem é quesão quem é se é positivo não não precisa mais saber a partir de agora. Essa carga positiva, ela sempre vai se movimentar no sentido da linha. O sentido da linha não é da esquerda para a direita. Então, sempre ela vai para a direita nesse exemplo. Ela está seguindo o sentido das linhas. Acabou? É a definição. Carga positiva sempre vão migrar de uma região de maior para menor potencial. E sempre será no sentido das linhas. Vamos para o próximo slide para você dar uma olhada? ó Agora, olha só o que eu vou fazer. Nós já sabemos que o potencial em A é maior do que em B, que é maior do que em C. A carga continua sendo positiva. Isso aqui continua sendo linha de força, que continua sendo regiões equipotenciais. Agora, olha só o que eu vou fazer. Eu vou colocar uma carga negativa ali. Ó, tá vendo aqui? Aqui é negativo. Essa carga negativa ela vai para onde? Ela vai se afastar ou ela vai se aproximar? Ela vai se aproximar. Ó. Qual a conclusão que nós podemos ter? Que as cargas negativas, elas sempre se movimentam num sentido oposto às linhas de força do campo elétrico. Então, Jonassi, se nós tivéssemos aquele mesmo exemplo aqui, ó, que eu fiz aqui, ó, as linhas de um campo elétrico, tivesse um exercício assim, ó. E eu colocasse aqui uma carga negativa, o que, que iria acontecer com essa carga negativa? Ela iria para. Vou responder lá, calma aí. Ela iria para a direita? Ela iria no sentido das linhas? Não. Ela sempre vai no sentido oposto às linhas do campo elétrico. Alguém fez uma pergunta aqui? Vou lá ver. Galera, então, ó, definição importante para gente. Aí, a pergunta da Maria Clara foi a seguinte, Jonas, e se o quesão for negativo? Será que vai mudar alguma coisa? De novo, olha o meu cálculo que eu vou fazer, hein? Estamos chegando perto ao nosso... É... É, eu vou, vou chegar aqui, ó, vou resolver para uma carga negativa. Vamos supor que continua a mesma coisa, ó. a, b e c são regiões de mesmo potenciais. Então eu vou ter VA, VB b e c potencial em a, potencial em b e potencial em c. Olha o sentido das linhas de força, tá vendo que eles são, eles, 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 estão indo em direção à carga, estão entrando na carga. Eu chamo isso que eles são convergentes. Então nós já aprendemos isso, quando a sentido das linhas de força são para dentro da carga. É porque essa carga é negativa. Quando sai dela, quer dizer que essa carga geradora é positiva. Agora, pense aqui comigo. O mesmo cálculo ó, que eu fiz anteriormente. Ó, potencial em A é igual constante, 9 vezes 10 a nona, vezes. A carga, só que a carga agora é negativa, vou colocar menos um cúmulo, tá? Gente, esse valor da carga eles vão dar, eu estou chutando 1 um cúmulo só para exemplificar. Distância, lembra que era 1? Um? Então ficou 9 vezes 10 nona vezes menos 1, um, vai dar menos 9, dividido por 1, um, menos 9. Então o potencial do ponto A é menos, opa, 9 vezes 10⁹ volts. nove 9 vezes 10. Agora, no potencial B, olha só, vou aumentar a distância. Potencial B é 2 metros, tá? Então vai ficar assim: ó, 9 vezes 10 a nona. A minha carga é negativa. Professor, por que, que você antes a gente não colocava o sinal da carga e agora a gente coloca? Porque trabalho, energia potencial e potencial elétrico são grandezas escalares. Então, sinais eu tenho que colocar. E aí, dividido por 2. Porque agora, no ponto B, eu tenho 2 metros. O exemplo anterior que eu estava utilizando. Então, vamos lá. 9 vezes menos 1, um, menos 9. Repete a potência de 10. Dividido por 2, 4,5. Quem é maior aqui? Menos 9 ou menos 4,5? Responde aí para mim. Ligando o áudio aí. Menos 4,5. Menos 4,5. Ah. ah, então vocês estão vendo que para cargas quesões, quando o quesão, a carga geradora é negativa, quanto mais distante eu estou dela, maior é o potencial, não é isso? Ó, viu como é que inverteu? Então quer dizer que o potencial C ele é maior do que o potencial B, que é maior do que o A. Então olha só, Maria Clara e outros que ficaram com dúvida também, porque ela nem fez a pergunta. Se eu colocar uma carga positiva, para onde que ela vai? Ela não vai se aproximar? Você concorda que ela continua seguindo o sentido da linha de força? Você concorda que ela continua saindo de uma região de maior para menor potencial, independente da carga que gerou esse campo? Então, ó, cargas positivas se movimentam no sentido das linhas de força do campo elétrico, independente da carga que gerou esse campo elétrico. Sempre vai ser no sentido das linhas e sempre vai ser de uma região de maior para menor potencial. Professor, e se você colocasse. Ah, deu certo, só porque era positivo. Vamos colocar uma negativa aqui? Nós já aprendemos que em cargas geradoras negativas, para que menor que zero, quanto mais distante eu estiver, menor, maior será o potencial. Então, ó, vamos lá. Se eu colocar uma carguinha negativa, para onde que ela vai? Ó, ela vai se afastar, que ela está repelindo essa aqui. Então, as minhas cargas negativas continuam se movimentando no sentido oposto às linhas de força do meu campo elétrico, sempre saindo de uma região de menor para maior potencial, cargas negativas. Oi, eu não Oi. Mas então tipo assim, esse negócio que tá explicando vai seguir aquela teoria, tipo assim, cargas negativas se repelem, negativo positivo se atraem? Sempre, sempre, sempre. Tá seguindo, não tá? Não, ó. Então, tipo assim, meio que se tiver a ca... o quesão e o quezinho, meio que nem precisa saber a são da linha o... de força. Mas o problema é que não vai vir agora, Maria Clara, o exercício mais. Você lembra aquele que você pediu para resolver? Aham, uhum, não tinha. É, não vai vir mais. Entendi. A partir de agora ele não traz mais o quesão, porque nós já sabemos que ele depende. Não interessa para mim quem é o um quezão. Eu preciso, ter... Eu preciso ter quem? As linhas. Eu tenho das linhas de campo elétrico, de força, eu já consigo determinar para onde que ela vai se movimentar, tá? Galera, então, aí, galera, a gente vai ter, vai entrar numa fórmula também que nós, eu vou usar para resolver alguns exercícios para vocês. Não é que é importante, é importante para entender o exercício. Para a vida, assim, é importante para minha vida acadêmica. a Não ser que você vai fazer física, a não sei que você vai fazer engenharia, né? Tem engenharias aí, engenharia aeronáutica, engenharia naval, que emprego é certo. Então, quem tem facilidade aí, em partes de exatas aí, essas engenharias são emprego certo. Ah é, nossa aula vai acabar daqui a pouquinho. Galera, então começa a colocar lá o nome de vocês lá e vocês estão presentes. rapidasso lá, nossa aula está próxima a terminar que colocar o meu de novo? Não, Na... é coloca, sabe por quê, Maria Clara? Porque o seu está lá no final. Tem algumas pessoas que já falaram. É rapidinho. Coloca o nome e presente. Show rapidinho. É... Galera, enquanto vocês estão colocando o nome aí, eu gostaria que vocês é, colocassem o rostinho de vocês aí para gente cantar parabéns para uma colega de vocês que está aniversariando hoje. Cadê ela aqui? Não sei se ela tá aqui. Cadê a Sara? Eu não vi a Sara. Gente, não vou ligar minha câmera, não acabei de acordar não nasci. É, aí é com. <laughs> a Sara aqui, a Sara aqui, ó. Ó, vou cantar tá parabéns bem, pra você. Sarah. Sara, olha só, parabéns pra você. Obrigada. Tudo de boa. Quantos anos? 16 ou 15? 16. 16, parabéns. Cara. Carinha de 13, na né, gente? Ah, <laughs> Quando vocês são no novos assim, vocês, vocês não querem parecer mais jovens, vocês querem parecer mais velhos. O problema é que depois que passa os 25, você quer parecer mais novo, né? Entendeu? <laughs> pois é, né? É, esse que é o problema. Se perguntar para a mãe de vocês, para os pais de vocês, eles querem parecer mais jovens, né? Vocês querem ter, parecer com 18 para poder entrar nas festas, que precisam ter maioridade. É assim, né? É gente? isso, João. Assim, jamais. A gente nunca está satisfeito com o que tem. É ser humano, é assim mesmo, gente. Mas olha só, Sarah, ó, parabéns para você. Tudo de bom. Obrigada. Estamos né? junto aí, se precisar de mim, tá? É um aniversário virtual, né? Mas, ó, estamos juntos, tá? Valeu. Galera, vamos continuar aqui antes de terminar. Nós temos dois minutos, cinco minutinhos aqui. Vamos lá. É... Gente, então você concorda que eu vou ter aqui então dois potenciais, um potencial A e um potencial B, e a diferença desse potencial é que eu vou chamar de VA. VB. Então isso aqui para mim agora, ó, tá vendo o que eu estou fazendo aqui? Eu estou pegando o maior menos o menor VA menos VB. Isso eu chamo chamado a partir de agora de E eu posso usar U ou V. Então se eu colocar só V ou U Agora, eu estou chamando isso aqui de diferença de potencial. DTP, a partir de agora. E a partir de agora, gente, olha só que interessante. A partir de agora, é... o trabalho, olha, essa fórmula aqui vai ser importante para a gente. Né? A gente colocar assim: ó, trabalho vai ser igual a Qzinho. Que essa carga de prova que eu estou colocando lá, vezes a diferença de potencial. Potencial maior menos o menor. Show? E eu posso resolver, escrever só assim. Ó. Se liga o áudio, então o um áudio ligado está dando um eco. Ó. É, trabalho então vai ser igual aqui. Vezes VA, VB. Ó, vou colocar assim. Ó. Quando eu escrever aqui ó, AB, vocês têm que subentender que eu tenho uma diferença de potencial. Tá? Então, essa fórmula aqui é extremamente importante. Aí, galera, aqui a fórmula aqui, ó, que eu coloquei. Ó. Pode usar U ou V. Então, vocês que escolhem. E as duas coisas vão aparecer para gente nos exercícios. Então, ó, mais uma equação para a gente. Trabalho. É igual a carga de prova vezes a diferença de potencial da onde ela saiu e para onde que ela está indo. Então, agora nós vamos para o resumo. Coloque esse GIF aí, vocês estão vendo o GIF? É uma loucura nessa né, matéria. Você fala assim: caralho, professor, é 2 mais 2, carga de mesmo sinal se repele, né? carga de sinais opostos se atrai, e a gente começa a meter um monte de fórmula, e aí você fala: meu Deus do céu, e agora? O que, que eu vou fazer, né? Então, eu coloquei aqui um resumo para a gente. Né? Então, essas linhas saindo ou entrando da carga são linhas de força. Essas linhas concêntricas são chamadas de superfícies equipotenciais. Uma superfície equipotencial sempre vai formar um ângulo de 90 graus com a minha linha de força. Sempre. Então, sempre as minhas superfícies equipotenciais serão perpendiculares. Tá? É, em um campo elétrico uniforme, você percebe que as linhas sempre têm as mesmas distâncias, está vendo? Então, em toda a linha perpendicular, ó, toda a reta perpendicular, as linhas de força terão o mesmo potencial. Então, não me interessa se eu estou aqui, se eu estou aqui ou se eu estou aqui. Essas regiões têm sempre o mesmo potencial. Então, aqui, potencial A, potencial B e potencial C. Se eu colocar uma carga positiva aqui, para onde que ela vai? Nesse caso, ela vai para a direita. Se eu colocar uma negativa aqui, para onde que ela vai? Ela vai para a esquerda. Hoje eu sei Oi. Aí nesse caso não tem energia elétrica, né? Como assim não tem energia elétrica? Ah, eu não sei porque tipo assim você falou que quando não tem movimento não tem essa energia elétrica. Ah. Aí... Ah, eu estou falando, se, se não tem movimento, não tem corrente elétrica. Se não Isso, tem corrente... corrente elétrica. Então, nesse caso tem. Ó. Se eu colocar, ela não vai se movimentar. Você concorda que essa carga positiva ela se, movimenta, se movimentaria? De A para B, depois para C? Ela não sairia para cá? Você concorda que ela iria para cá? Ou não? Ela não vai se movimentar? E não tem regiões de potenciais diferentes? Ela não sairia, ela não faria esse movimento aqui, ó. ó. Ela não viria para baixo. Então ela não vai sair daqui e vir para cá. Para que, que ela vir para cá se tem o mesmo potencial? Então ela só vai, nesse caso, seguindo a linha. Ela vai embora. A negativa, ela não vai subir. Para que, que ela vai subir? Porque ela só vai para onde? só vai para a esquerda. Galera, ó. Lembrando aqui, ó, cargas positivas, as linhas, são, as linhas são divergentes, cargas negativas são convergentes, lembrando disso. E aqui nós temos o nosso resumo. Ó. Ó, nosso resumozinho da nossa aula, que nós estudamos até agora. Ó, para cargas positivas, quanto mais distante, menor o potencial. Para cargas negativas, quanto mais distante, maior o potencial. As cargas positivas... Se movimenta no sentido das linhas, enquanto as negativas se movimentam no sentido oposto. Está vendo? É, e as nossas fórmulas principais que nós usamos aqui. Aí, a partir de agora, nós temos que fazer exercícios. Aí, eu vou fazer alguns exercícios com vocês na próxima aula, né? mostrando para vocês algumas resoluções e vou pedir uns outros. Então, agora para vocês é fazer um resumo dessas aulas, que os slides estão lá. Show? Galera, estamos juntos aí, eu vou encerrar a nossa live então. É... parece muito difícil, mas nós ao começar, vocês vão fazer o resumo, terminou o resumo, só fazer a próxima aula quinta-feira eu vou fazer exercício com vocês. Show? Galera, um abraço aí para vocês. Tamo junto e até a próxima aula. Não se esque É, não se esqueça que alguém não colocou presente aqui? Posso, eu vou te colocar. E encerrando agora a live. Um abraço. Fui.